Cuidado com a produção sua estar aqui presente, a produção da Xuxa, toda a equipe e os meus amigos, para fazer a festinha do meu aniversário e o meu bolo de aniversário, tudo que eu faço tem o seu nome. E agora eu vou cortar esse bolo piquenique da Xuxa, que é o seu bolo em homenagem a você, com os meus amigos todos reunidos aqui. E esse primeiro pedaço vai para você, junto com a pipoca, com a água de coco, com o seu chocolate e com a sua aliança de ouro, que simboliza o meu e o seu, os nossos 25 anos. E esse pedaço de bolo também eu vou dedicar a você. O segundo pedaço é para uma pessoa especial aqui também, que achou que, acho que quando me viu assim, que entrou em contato comigo, acho que achou, ah, o João Paulo é meio doidinho, eu acho, não sei se ela pensou de mim. Mas depois a gente foi pegando o jeito, a gente foi conversando, e não só o bolo que eu quero entregar pra ela. Quero entregar aqui também essa flor. Gostaria que você viesse aqui, Renata, pra me entregar pra você. Em forma do meu carinho, do meu agradecimento por tudo, tá? Por você, que foi uma pessoa especial. Esse presente aqui também, ó. Ai, meu Deus. É pra você ouvir. Eu sei que você gosta do terceiro show da Xuxa, que tem a música da Liga, a pescada da Xuxa, mas eu não encontrei. Mas eu encontrei um outro antigo que eu tenho certeza que é pra você ouvir e lembrar de mim todas as vezes. Tá bom? E esse presente é um presente também que você diz que gosta. Então, depois você abre. Ah, em forma obrigada. Do meu agradecimento por você, tá bom? Eu vou falar uma coisa. Tem um presente pra você, assim. Não é meu, mas o pessoal da TV Xuxa mandou um presente pra você. Nossa! Ah. Peraí, deixa eu pegar. Segurinha de alguma coisa. Oi, João, tudo bem? Desculpe não poder estar aí ao seu lado. Poder dizer tudo isso olhando pra você e sabendo tanto de carinho que você tem por mim. E que toda essa cidade já sabe disso, né, João? Seus amigos já estão acostumados com esse amor que você tem por mim, que é lindo e que está presente em tudo que você faz. Queria olhar pra você agora e agradecer. Sentir seu coração bater forte, um abraço bem apertado. Obrigada, João. Não sei se mereço tanto amor assim, mas você me faz sentir especial. Desculpe mais uma vez não poder estar pertinho de você, tá? Espero que você goste das lembrancinhas. Difícil, né? Você tem tudo. Beijo, João. Beijo. Tchau. Ela sabe que eu existo. Tô super feliz, muito. Eu queria dizer pra você também que eu te amo. Você é muito especial. Te amo, Xuxa. Tudo que eu fiz foi de coração. Eu te amo. Gente, vocês